E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá espetacular. Tem muito tempo que eu não trago essa série pro canal, mas o de hoje vai ser top, galera. Vai ser top mesmo. Então, galera, vamos buscar a meta aqui nesse vídeo aqui, galera, de 1.500 likes. Eu sei que vocês conseguem 1.500 likes nesse vídeo, galera. E se você não é inscrito, se inscreve aí. E marca aquele sininho pra receber notificação e todos os vídeos que o Tubarão postar no dia. Às vezes o Tubarão posta dois, três, quatro, beleza? E vocês não perderem nenhum, tá, galera? É o seguinte, vocês pediram tanto e tá aí a fortaleza. Galera, olha isso aqui, ó. Joguei o baúzinho pra cá. Vamos começar nesse primeiro baú aqui, ó. Tá lotado de pedra. Tem esse outro baú aqui lotado de tábua, ó. Tábua de pinho. Tem esse aqui, ó. Lotado daqueles pedregulhão, entendeu? Bloco de pedra. E aqui, tá lotado da tábua de carvalho, beleza? Vocês sabem que eu farmo direto, entendeu? Então, esse tempo todo farmando, entendeu? Era pra estar mais sinistro esses caixotes aqui, porque tem muito tempo que eu não trago, mas o meu trabalho não me permitiu, né? Tá ralando demais. E olha isso aqui, galera. Vamos fazer vários muros e vários chão de blindagem total, galera. Blindagem total vai ser aqui, ó. Eu vou começar nessa parte aqui todinha. Vou blindar ela todinha aqui. Essa parada aqui tá me prejudicando, cara. Essa parada aqui tá me prejudicando. Aqui, ó. Cadê? Vou colocar aqui. Vou botar pra cá, porque eu esbarro aqui. Ela tira a vida minha, né, galera? Ela tira a vida minha. Caraca, olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Ó, requer a caixa infectada. Quem sabe, galera, a gente consegue a caixa infectada hoje, hein? Um próximo vídeo, galera. Tem baú pra caramba também do vendedor pra gente abrir. Caraca, tamo com muito vídeo, galera. Tamo com muito vídeo. Mas vamos sem enrolação aqui, galera. Vamos começar a nossa construção, tá, galera? Vamos começar a nossa construção aqui. Beleza, vamos jogar essa paradinha aqui fora. Vamos pegar essas pedrinhas aqui. Vamos lá. Joga pra cá, joga pra lá. Isso aí, garoto. Isso aí pra ficar bonito. Agora vamos pegar as tábuas aqui. Cara, é muita coisa que a gente vai fazer aqui, hein, na nossa base. Agora a gente vai ficar daqui só mexendo na estrutura, galera. Só mexendo aqui, ó. Vamos ter que colocar aqui, ó, galera. Vamos colocar aqui, beleza, show. Joga pra cá. Ah, joga aqui, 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 garoto. Vamos deixar ela, nossa base toda nível. Toda nível 2, né? Nível 2, né, galera? Aqui tem aqui, ó. Aqui tinha, acho que eu que fiz merda aqui e quebrei, né, galera? Acho que eu que fiz merda aqui e quebrei, ó. Aqui esse corredor aqui, galera. Esse corredor aqui, beleza, show. Vamos blindando a porra toda, galera. Moleque! Vocês sabem como é mal em construir, né, cara? E acabou, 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 acabou. Vamos pegar mais pedra aqui. Pedra não, tem que pegar mais tábua, galera. Pegar mais tábua aqui, vamos lá, hein. Pedra vai sobrar pra caramba, cara. Pegando essas pedras todas aí, então. Vamos pegando essas pedras todas aí. Pegando essas tábuas todas, né, galera? Essas tábuas todas. Joga pra cá, beleza. Isso aí, garoto. Isso aí. Deixa aí como é que tá a caxanga de vocês também, galera. Deixa no comentário como é que tá a caxanga de vocês. Rapaz, cara. Vai ficando muito top. Só tô clicando aqui, tá demorando a pegar ali. Na parada ali. Vamos clicar aqui na porta. Vamos clicando pra cá. Agora vamos deixar nossa casa toda nível 2, galera. Toda nível 2. Será que a gente vai ter? Agora acabou pedra. Agora acabou pedra aqui. Mexendo aqui de pedra aqui, galera. Vamos mexendo aqui de pedra. Beleza. E a gente vai encher de madeira aqui, ó, galera. Vamos lá, vamos lá. Aí sim, garoto. Aí sim. Tem bastante coisa aqui, né, galera? Tem bastante coisa. A gente vai colocar umas paradas aqui, ó. Sem dó nem piedade. Show. Aqui já completou, né, galera? Acho que aqui já completou. Pá. Já completamos aqui. E, rapaz. Agora falta esse muro aqui, hein, galera? Falta esse muro aqui. Um daqui, galera. Um daqui, porque aí a gente evita de apertar no X ali, né? De cortar, né, galera? Vamos lá. Vamos lá. Acabou aqui. Vamos pegar ali as pedras. Não, acabou não, pô. Tem coisa aqui ainda. O que que não deu? Ah, tá. Só se eu fiz alguma coisa errada, né? Agora sim acabou. Vamos pegando aqui, ó. Ó, zerou aqui a tábua aqui, hein, galera. Se acabar essas tábuas aqui, já era. Não tem jeito. Não tem mais pro que a gente fazer aqui. Vamos lá. Vamos pegando aqui. Beleza. Show. Pega aí, ó. Show, garoto. Daqui de cima, né, galera? Daqui de cima aqui, ó. Vamos na porta. A porta que consome mais, né, galera? Vamos lá. Vamos lá que tá ficando
Top, tá ficando top. Acabou a madeira, galera. Acabou a madeira aqui. Beleza, beleza. Temos só 10 de madeira aqui. Vamos jogar pra lá. Vamos jogar pra lá. Beleza, show de bola. E agora, galera, nós vamos vir aqui, ó. Vamos vir aqui, vamos pegar os pedregulhão, galera. Pegar os pedregulhos aqui. E vamos que vamos, galera. Agora a gente vai fazer a parede do nosso cofre aqui, galera. Vamos fazer a parede do nosso cofre. Ah, moleque, aí sim. Agora, galera, que eu vou, a gente vai fazer aqui, galera. A gente vai pegar essa parte de trás aqui, ó. Vamos começar aqui, ó. Ó. Show, garoto. Beleza. Parte daqui. Será que a gente consegue fechar nosso cofre aqui, galera? Olha isso. Ficou bonitão, mano. Ficou bonitão mesmo. Vamos aqui na porta aqui. Beleza. Não tem, galera. Tem que pegar pedra. Tem que pegar pedra aqui. Beleza. Tem que pegar mais tábua porque o tempo tá passando. Tem uma mosca aqui. Viu uma mosca aqui na minha cabeça aqui, galera. Pode isso, galera. Vai falar, porra. Pronto. Já fechamos essa parede aí. Beleza. Agora a gente vai vir aqui, ó. Por fora aqui, ó, galera, ó. Aí sim, aqui todo mundo já sabe que acompanha a série, que vai ser o nosso cofre, né, galera? Aqui vai ser o nosso cofre e vai ser carne de pescoço de rubá, parceiro. Vai ser carne de pescoço de rubá. Os pedregulhão acabou, vamos pegar mais aqui. Vamos lá, garoto, vamos lá que. Agora a gente pega aqui essas tábuas aqui. Pô, pensei que ia gastar. E foi o contrário. Não tinha me ligado nessa parada aí. Agora a gente começa aqui, ó, galera. Vamos começar fechando aqui, ó. Fecha aí. Eita porra. Sensibilidade aqui tá foda. Não tá clicando direito. Beleza, show. Completamos aqui. Agora vamos pra outra porta ali, ó, galera. Ó. Aí sim, garoto. Tá. Caraca, será que ele vai fechar tudo, galera? Será? No nível 3? Acabou as pedras, galera. Acabou as pedras. Acho que a gente não vai conseguir fechar no nível 3, não. Enche aí. Vamos enchendo essas paradas tudo aí, beleza, galera? Vamos lá, vamos lá, vamos enchendo. Show, show de bola. Agora a gente vê aqui. Vamos ver aqui onde que tá aqui. Paramos aqui, beleza, show. Pelo menos fechar aqui essa parte aqui tá ótimo. Fechou. Galera, tá, falta pouco, galera. Que pena, cara. Que pena que não vai dar. Que pena que não vai dar, mas vamos voltar para lá de parada lá, beleza, show. Vamos lá, garoto, vamos lá, beleza, volta para cá de parada aqui. E agora é aqui, galera, agora é aqui, a hora da verdade. Beleza, vamos jogar tudo para lá, ó. Ué, jogar tudo para lá, aperta aí. Ih, será que cabe tudo aqui? Acho que cabe. Vamos jogar aqui, garoto. Caraca, tá top a nossa fortaleza, cara. Tá top a nossa fortaleza. Beleza, vamos jogar pra lá, vamos jogar pra lá. Beleza, fechou certinho, galera. Certinho. Se fosse combinado, não dava certo. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui, ó. Vamos colocar aqui. Boa. Vamos colocar aqui. Boa. Vamos colocar aqui. Boa. Moleque. Agora vamos na parede. Show, galera. Que lindo, galera. Que lindo. Top demais. Olha a nossa. Caraca, mano. Vamos ver essa parede aqui se dá pra fazer. Deu pra fazer. Galera. Tá top. Vamos botar aqui nesse chão aqui, ver se a gente consegue. Vamos colocar aqui na parede, ver se a gente consegue. Beleza. Vamos colocar aqui nesse chão, ver se a gente consegue. Vamos colocar nessa parede aqui, ver se a gente consegue. Eu acho que agora zerou, hein, galera. Zerou. Zerou, não tem jeito. Zerou, galera. Galera, olha isso aqui. Olha, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Nós fizemos cinco chãos e cinco paredes. Top demais, galera. Pô, pena que tá um pouco escuro, cara. Pena que tá um pouco escuro. Rapaz, tamo blindando o nosso cofre sinistramente, galera. Sinistramente. Beleza, galera. Eu preciso de 1.500 likes nesse vídeo, porque foi topzera mesmo. Foi demais o vídeo, cara. Foi insano, galera. Insano mesmo. Olha isso, cara. Explode aí, galera. Ainda falta. Aí o que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar e vou blindando aqui, ó. Essa parte todinha aqui, ó.
Essa parte todinha aqui eu vou colocando até fechar o cofre. Entendeu? Depois eu venho pra essa daqui. Depois eu vou pra meiuca, tá, galera? Depois eu vou pra meiuca. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Valeu, deixa no comentário o que vocês acharam aí, como é que tá a base de vocês. Se vocês estão conseguindo farmar bastante, entendeu? Eu sei que tem muita gente que tá com dificuldade de moto. Aí não consegue fazer um farm melhor, né, cara? Isso aqui fica que liberar, cara. Eu já passei e-mail pra eles pedindo. Pô, quem chegar no nível 99 já pega a moto desbloqueada, cara. Porque pra chegar no nível 99 é carne de pescoço. É difícil, cara. Já tá hardcore, entendeu? Já que eles pioraram o muro aí, entendeu? Esse que é o grande detalhe da parada. Mas valeu, galera. Eu espero que tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui!